Salve Tio Strike TV, obrigado. Vamos começar o jogo. Batatinha frita, 1, 2, 3. Não se mexe, porra! Não se mexe, porra! Eu vou te chamar pra jogar um jogo proibido. Batatinha frita, 1, 2, 3, é um perigo. A bonequinha vai contar, você pode correr. Quando ela parar, tu não pode se mexer. A bonequinha vai contar, você pode correr. Quando ela parar, tu não pode se mexer. Porra, não se mexe, porra. Batatinha frita, 1, 2, 3. Não se mexe, porra. Não se mexe, porra. Canal do Pedro, fechadão 10 a 10 com meu porra de luxo. Tá ligado que é nóis. Amazônia Metais, a melhor de Santarém. Eu vou te chamar pra jogar um jogo proibido. E batatinha frita. Você pode correr. Quando ela parar, tu não pode se mexer. A bonequinha vai contar, você pode correr. Quando ela parar, tu não pode se mexer. Analisa no ódio, parceiro, que aí fica só. Não se mexe, porra. Não se mexe, porra. Valeu, cara, tu é o melhor do mundo. Não se mexe, porra. Não se mexe, porra. Não se mexe, porra. Eu vou te chamar pra jogar um jogo proibido. Batatinha frita, 1, 2, 3, é um perigo. A bonequinha vai contar, você pode correr. Quando ela parar, tu não pode se mexer. A bonequinha vai contar, você pode correr. Quando ela parar, tu não pode se mexer. Não se mexe, porra. Não se mexe, porra. Não se mexe, porra. Canal do Pedro, fechadão 10 a 10, meu porra de luxo. Tá ligado que é nóis. Amazônia Metais, a melhor de Santarém. Eu vou te chamar pra jogar um jogo proibido. E batatinha frita, 1, 2, 3. A bonequinha vai contar, você pode correr. Quando ela parar, se mexer, a bonequinha vai contar, você pode correr. Quando ela parar, tu não pode se mexer. Não se mexe, porra. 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 Porra, não se mexe, porra. Rapaziada da 093, a boate mais chamada de Santarém da Bonóis. Oferecimento Amazônia Metais. Bora, preto!